Gente, nós estamos aqui à noite, aqui no Porto do Baé, né? Aqui é a cidade turística, Barra do Garças, Mato Grosso. Aí tem uns cantores ali naquele pichigol ali, ó, naquela lanchonete ali, tem uns cantores, né? E também, se você não quiser escutar as músicas do cantor, gente, aqui, ó, tem essa árvore que dorme mais de 2.000 periquitinhos nela, e até a noite você escuta a melodia deles. Olha lá pra vocês verem. Gente, olha quem eu tô encontrando. Ô, prefeito! Olha lá quem eu tô encontrando ali, ó. Opa! Aí, gente. Eu tô encontrando com o prefeito aqui de novo, o meu amigo aqui. Como é que tá, meu youtuber? E aí? Bom, ganha. Abraço. Olha quem tá aqui, aí, rapaz. Aí, ó, nosso companheirão. Prefeito. É o prefeito e a esposa dele, parceiro, hein? Abraço. Uhum. Abraço. Ô, prefeito, pode dar aquele negócio pra ir lá. Opa, pode ir lá, vou deixar uma pessoa responsável pra resolver beleza. Isso pra você. Beleza. Abraço. Abraço aí, gente. Que Deus abençoe vocês. Esse é o nosso guerreiro da Aragaça, Goiás. É o nosso prefeito Ricardo Galvão. Gente, olha os passarinhos durante a noite aqui, ó. Olha que bacana, gente. Olha que bacana, gente. Olha lá. Olha. É só muito. Mais de 2.000 periquitinhos dormem nessa árvore aqui, gente. Mais de 2.000 periquitinhos dormem nessa árvore. Olha. É isso aí, gente. Vamos dar uma olhada embaixo aqui, gente. Aqui, ó. É a melodia dos papagaios, dos periquitos durante a noite. Olha aqui. Dá pra esbarrar até a mão nele se quiser assim, a pessoa quiser esbarrar a mão, mas não pode. Ele tem que respeitar a natureza. Tem que sair aqui de baixo, que ele está cagando toda hora aqui. Mas é muito, mais de 2.000 periquitinhos aqui em cima aqui, gente. Olha, é porque não dá pra vocês verem direito no vídeo, mas pessoalmente, eu tô vendo aqui, ó, em cada galinha dessa tem um passarinho pendurado. Olha lá. São muitos, muitos mesmo. Olha lá. Olha que bacana, gente. É a natureza. É porque a natureza aqui na Barra do Garças, Mato Grosso, ela é respeitada. É muito legal, é gratificante. É Barra do Garças é muito legal. Gente. Olha. Olha. Aí, que legal, gente. Que legal. Barra do Garças, Mato Grosso. Aí. Ali é o rio Araguaia, é o Araguaia, aqui para vocês, cidade turística. E do outro lado de lá é Aragaças, Goiás, é a praia de Aragaças, Goiás. É, aqui é lindo, olha para vocês aí, gente, olha que bacana. Aí, olha que bacana, gente. É muito legal, é gratificante demais, olha isso aqui, gente. Aí. Aí. Gente, estou mostrando um pouquinho para vocês aqui durante a noite. É Barra do Garças. Aqui, durante o dia, é bem agitado. Porque tem as canoas que vêm descer no rio Araguaia, né? As lanchas que vão descer no rio Araguaia, né, gente? Aí a gente está mostrando aqui. Aí, gente. É muito legal aqui. Barra do Garças, Mato Grosso. Olha os passarinhos, gente. Olha lá. Mesmo durante a noite, eles estão voando. Estão passeando aqui no Porto do Baé. Olha lá pra vocês verem. Olha lá. Quer ver voar mesmo? Não, não. Não deixa coisa não. Deixa quietinho. Olha lá, gente. Deixa aí. Mexe não, mexe não. Não, faz não. Faz não, cara. Não pode não, pode não. Sai daqui, vai não, mas ele está dormindo, ele quer dormir, não pode mexer não. Aí, gente, é muito legal, é gratificante demais, né, gente? É, ver a natureza. Estou mostrando um pouquinho da natureza para vocês. Gente, mas sinceramente, a cena que eu vi agora, eu não gostei. Esse rapaz pegar e bater nas árvores para espantar os passarinhos. Eu vou mostrar para vocês voando. Falei, não. O bichinho tá querendo dormir. Eles estão dormindo, a gente tem que respeitar a natureza. Desde que você esbarra numa árvore ou no ninho de um passarinho, você está desrespeitando a natureza. A natureza tem que ser respeitada. Eu não gostei dele balançar a árvore para poder mostrar para vocês os bichos voar lá durante a noite. Não, é errado. Se eles estão ali, é para dormir. Tem um fazendo barulho? Porque eles querem. Alguns estão acordados. Mas a gente não pode esbarrar na árvore ou espantar eles. Isso aí é um desrespeito com a natureza. Não gostei. Aí. É muito legal, gente. É gratificante demais. Olha, você vê, cada galinha dessa árvore aqui, ó,
tem um pendurado. Olha lá pra você, tá vendo? Olha, mais de 2.000 passarinhos dormem nessa árvore. Olha aí. Olha lá. Olha lá. Gente, é lindo demais isso aqui. Gente, um abraço a todo mundo fica com Deus. Meu nome é Antônio Augusto Lopes Guinan, todo mundo já me conhece. Seja bem-vindo ao meu canal, né? Aqui é o Porto Baé. A gente tá mostrando assim, eu mostro tudo. Eu mostro Barra do Garças durante o dia e durante a noite. Mostro Aragarças durante o dia e durante a noite. E mostro também Pontal do Araguaia durante o dia e durante a noite. E, como disse, eu mostro o estado do Goiás e o estado do Mato Grosso. Você, através dos meus vídeos, você vai conhecer o estado do Goiás, que é Aragarças, Goiás. E o estado do Mato Grosso, que é Pontal do Araguaia e Barra do Garças. E, através dos meus vídeos, você vai ver o movimento das festas durante o dia, durante a noite, como que é a praia, durante o dia, durante a noite. E é só você clicar lá e ver. Então, também, através dos meus vídeos, você vai conhecer as cachoeiras em Barra do Garças, Parque da Água Quente, a Serra Azul, e a escadaria da Serra lá em cima também, e vários lugares, e as trilhas em fazenda e tudo mais. Através dos meus vídeos, você vai conhecer toda a região aqui do estado do Mato Grosso, aqui em Barra do Garças, e em volta da região, certo? E as trilhas também, né? O lugar bacana que a gente pode andar. E também um lugar também que, às vezes, é só das onças também. Lugar que também tem onça, a gente também vai. Mas, muito obrigado pelo carinho de vocês, pela amizade de vocês aí. Meu nome é Antônio Gustavo. Bem-vindo ao meu canal. Abraço a todo mundo. Deus. Vamos pro próximo vídeo.